Para quem não se lembra, meu nome é Glória, eu sou uma turbolista de Maracanãs. Então espero que vocês aproveitem o dia, né? Contei que é bem gravar as histórias aí. Hoje nos reunimos para comemorar 30 anos de recordações maravilhosas, cujo sentimento é muito difícil de expressar em palavras. Que a memória de Érica, Roberto, Anaco e Hilton continue a alegrar as nossas melhores experiências aqui e no Japão. Neste momento em diante, vamos celebrar com eles no céu e nós aqui, com muita alegria, nossa festa de 30 anos. Arigato! Para mim, o ano de 94 também é um ano especial, porque eu nasci em 94. A CEDEX só está viva ainda por causa de vocês, sem pais. E ano que vem, em janeiro, tem mais um Cochucaí aí. Esperamos vocês. Arigato! Brinde aos nossos 30 anos, né? Kanpai! Eu tenho certeza que eu fui sozinho.